Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Olá, Tanquinho. Olá, Tanquinha. Bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast. E hoje temos conosco a Lisandra Bischoff. Tudo bom, Lis? Oi, tudo bom? A Lisandra, para quem não sabe, é a fundadora do blog Resistência à Insulina e é também estudante de nutrição. Então, Lis, como você pode se apresentar para quem ainda não te conhece aqui da nossa audiência? Então, eu sou ali conhecida nas redes sociais por Lis, né? Eu sou servidora pública, sou formada em ciências contábeis, mas estou estudando nutrição, estou no sexto semestre de nutrição agora, empolgada e com low carb tudo que eu aprendi nesses anos aí que eu tô nesse meio. Certo, Lis. Então, por que você não começa contando um pouco da sua história, de como você ganhou peso, tudo que você passou nessa a sua história pessoal, até conhecer o blog do Solto e emagrecer mais de 15 quilos com a low carb? Ok. Então, eu não era uma criança obesa, pelo contrário, eu sempre fui magrinha, na adolescência também, e até a idade jovem eu tinha um peso baixo, normal, magra. Eu comecei a ganhar peso depois da gravidez, depois do nascimento do meu filho, porque até durante a gravidez eu engordei pouco, foram 12 quilos só. Muita gente engorda bem mais do que isso, mas a gravidez, de alguma forma, ela desregulou meus hormônios. Eu já tinha síndrome dos ovários policísticos, então, durante a gravidez, a testosterona aumentou muito, eu passei a ter pelos escuros pelo corpo, e eu não sabia, não conhecia, e eu achava que depois que o meu filho nascesse, as coisas iam voltar ao normal. Eu achava que era apenas uma mudança hormonal em função da gravidez, porque era uma experiência nova para mim. Só que aí meu filho nasceu e eu passei a ganhar peso. Ano após ano, eu só ganhava cada vez mais peso. E eu não sabia o que que estava acontecendo. Nesse tempo em que eu fui ganhando peso, eu tentei de tudo. Tudo que todo mundo tenta, né? É dieta dos pontos, é shake para emagrecer. Então, nada disso funcionava. Eu perdia 5 quilos, depois engordava 8 e assim eu fui indo. Em 2007, quando eu estava com 32 anos, eu consultei um médico ortomolecular. E ali foi o primeiro momento que eu tive contato com um exame de insulina basal. Ele me pediu esse exame, eu fiz, e na época deu 33 de insulina basal. Mas eu não sabia o que isso significava, e o que ele me explicou é que isso influenciava o meu peso. Só que não entrou em detalhes, não explicou nada, e eu não entendi nada. E eu achava que com ele eu ia conseguir perder peso, e o que ele me passou foi sibutramina. Eu comecei a tomar sibutramina, e de fato, no começo, eu perdi peso, só que a sibutramina é uma medicação, enquanto você está tomando, ela diminui o apetite, você come menos, você emagrece, mas quando para de tomar, se você não mudar os hábitos alimentares, volta tudo de novo. E foi o que aconteceu comigo. Eu voltei a engordar tudo de novo e cada vez ia ficando pior. Mas eu não estava só gorda, né? Eu estava adoecendo nessa época, com 33 anos de idade, já estava tomando medicamento para pressão arterial, eu já estava tomando medicamento para baixar triglicerídeos, porque teve um exame que eu fiz que estava dando 700 e pouco de triglicerídeos, e aí o médico me passou medicação. Eu tinha enxaquecas horríveis, eu tinha dores de cabeça 4-5 vezes por semana, que me faziam tomar medicação para conseguir trabalhar. Eu tinha dores musculares na hora que eu ia dormir, eu não sabia onde colocar as pernas de tanta dor que eu tinha. Eu tinha azia, gastrite, refluxo. Então, assim, eu era uma pessoa de 33 com doenças de 60. E eu não sabia o que fazer. Eu ia a médicos, eles me passavam medicações e medicações, e cada vez eu estava tomando mais remédio, mas nada resolvia o problema de fato, porque medicação, ela não te cura, né? Ela não te livra do problema, ela só trata os sintomas, e aí só vai piorando.
Em 2010, eu me mudei para Brasília. Nessa época, quando eu cheguei aqui, já nesse estado de estar tomando um monte de medicação, eu cheguei aqui e eu quis buscar ajuda para os problemas que eu achava assim, que eram os principais, que estavam realmente atrapalhando a minha qualidade de vida. E aí eu fui no médico para tentar ver essa questão da enxaqueca, e ele pediu uma série de exames, e o que ele disse para mim foi o seguinte: é enxaqueca, e enxaqueca não tem cura. Então, não tem nada que você possa fazer, a não ser tomar uma medicação para evitar ter dor de cabeça. Então, a minha opção era ou tomar a medicação quando eu tinha dor, ou tomar a medicação para evitar ter dor. E aí eu fiz isso, era um medicamento controlado, tarja preta, a cada X meses eu tinha que ir lá fazer uma consulta com ele, fazer um monte de exames e pegar mais uma requisição para comprar mais um lote de medicação e ficar tomando isso para tentar evitar a dor de cabeça. No começo até que funcionava, mas o tempo foi passando e as dores de cabeça foram voltando mesmo com a medicação. E chegou um ponto em que, acho que uns 2 anos mais ou menos que eu tomei essa medicação, chegou um ponto em que mesmo com o remédio eu tinha dores de cabeça 3, 4, 5 vezes por semana. E aí eu abandonei, porque eu cheguei à conclusão que não valia a pena eu estar me entupindo de remédio para não ter benefício. E o outro problema que eu fui tratar nessa época era a síndrome dos ovários policísticos. Então, eu fui numa endocrinologista e ela conversou comigo, me encaminhou para a ginecologista para trocar o anticoncepcional que eu tomava na época. E ela também pediu o exame de insulina basal, também viu que estava elevado e me orientou a tomar medicação. Na época, foi quando eu comecei a tomar metformina. Na época, você já sabia que tinha a síndrome dos ovários policísticos ou você descobriu isso nas consultas? É, não, eu já sabia desde antes de engravidar, porque na primeira consulta que eu fiz com a minha médica, na época que eu estava pensando em ter filhos, ela já tinha falado para mim que eu tinha ovário policístico e que eu poderia ter dificuldade de engravidar. Só que isso não aconteceu, eu engravidei muito rápido, não sei se foi sorte, mas assim, engravidei, só tive um filho, não tive mais depois. E eu fui procurar essa endocrinologista aqui em Brasília, porque aqueles problemas que eu relatei, que quando meu filho nasceu, eu fiquei com muitos pelos pelo corpo e eu estava com a testosterona elevadíssima, eu estava com 111 de testosterona, quando o máximo para a mulher é 70 e poucos. Então, eu fui procurar ela e ela me orientou nesse sentido. Eu fui na ginecologista, troquei o anticoncepcional, eu passei a tomar metformina, que é uma medicação para resistência à insulina, mas na época também não sabia nada sobre isso. E ela me receitou também o Xenical, aquele Orlistat, né? Que é aquele que elimina a gordura junto com as fezes, né? Que era uma tentativa de perder peso nessa época. E, assim, era uma médica boa, era uma médica atualizada, ver que, assim, ela pedia o exame de insulina basal e chegou a conversar sobre resistência à insulina comigo, mas tudo muito superficial. E ela disse para mim: você precisa mudar a alimentação. Eu vou te passar a medicação, que é o que eu, como médica, posso fazer, mas eu te oriento aí numa nutricionista e mudar a tua alimentação, que é o que vai trazer uma mudança, uma melhoria de qualidade de vida para ti. E eu fiz isso, eu fui na nutricionista. O problema é que a nutricionista é aquilo que a gente está acostumado, né? Então, veio aquela listinha de pão integral no café da manhã, com requeijão light, com suco de laranja, aquelas coisas todas. Isso quando você já foi lá encaminhada com resistência à insulina. Ela passou esse tipo de alimentação. Então, nesse momento você foi na nutricionista, você já sabia que tinha resistência à insulina, não sabia ainda o que era, ou já sabia o que era? Não, eu não sabia detalhes, não. Eu sabia que era resistência à insulina, porque a insulina estava muito elevada, estava acima dos valores considerados normais, inclusive para os parâmetros do laboratório. E só que eu sabia que isso, de alguma forma, isso tinha relação com o meu peso, mas eu nunca tinha lido nada, eu nunca tinha me aprofundado, nunca tinha estudado. E eles, os médicos não explicam pra gente, né? Eles passam a medicação e dizem: olha, você tem um problema de resistência à insulina, então tome isso aqui e procure um nutricionista, né?
E aí fui na nutricionista, comecei, tentei fazer essa dieta, né? E como a gente já sabe, né? Eu fracassei, porque eu não. Primeiro, assim, é uma dieta que eu não gosto. Então eu me obrigava, por exemplo, a tomar, ou comer cereais integrais, aqueles Nesfit, por exemplo. Aquele troço que tem gosto de papelão, eu acho horrível aquilo. Você se obrigava a comer algo que fazia mal. Esse que é o problema. Me obrigava porque eu achava que aquilo ali era saudável, eu achava que aquilo ali ia me ajudar a perder peso. Eu achava horrível, mas eu comia o pão integral com 70 grãos, que eu também não gostava, mas eu achava que aquilo ali ia me ajudar a perder peso. Então eu fiz a tentativa, só que não funcionou, né? E aí, esse episódio aí, ele passou e não deu certo. E aí, com o tempo, eu fui meio que, como é que eu vou dizer assim? Eu meio que desisti, porque eu cheguei num ponto em que eu achava que isso era o meu destino, que eu ia ser gordinha para sempre, que eu nunca mais ia voltar a ter um peso normal, e que eu não podia, não tinha nada, que por mais que eu tentasse, eu não conseguia mudar aquilo ali. E aí o tempo foi passando. Só que a minha situação de saúde, ela foi piorando. Até que em 2015, eu estava com 40 anos e eu já estava tomando esse monte de medicação que eu relatei para vocês, só que eu estava piorando e chegou um dado momento em que a minha pressão arterial, ela não ficava mais sob controle. Eu tomava dois medicamentos diferentes, eu ia na cardiologista a cada 6 meses, fazia um monte de exames, recebia as prescrições de medicação, tomava aquilo, mas aquilo não estava mais resolvendo. Então, eu volta e meia eu tinha a pressão alterada, eu tinha os batimentos cardíacos alterados. E chegou um dado momento em que eu acordei num domingo e eu estava me sentindo muito mal. E eu disse para o meu marido assim: olha, eu tô cansada, eu não tinha ânimo para fazer nada, não tinha vontade de sair da cama porque parecia que eu não tinha forças, eu me sentia fraca para fazer as coisas. E aí eu disse para ele assim: bom, eu tenho que fazer alguma coisa para mudar. Eu tenho que mudar pela minha saúde. Aquele momento ali não era mais pelo peso, por eu estar gordinha, por eu não estar me achando bem daquele jeito, era por causa da minha saúde. Porque se eu continuasse assim, eu estava vendo que eu estava indo por um caminho bem complicado. Isso, a coisa só ia piorar para mim e eu ia chegar a um diagnóstico de alguma doença bem complicada. Então, nesse momento, eu disse para ele assim: eu preciso fazer algo para mudar, mas eu não vou conseguir fazer isso sozinha. Eu já tentei fazer isso sozinha outras vezes e eu não consegui, eu sempre falhei. Então, eu disse para ele assim: eu vou procurar um spa, eu vou me internar no spa e vou ver o que que eu consigo fazer. E aí, na época, a opção que eu tinha aqui em Brasília era um spa vegano. E aí eu fui lá e me inscrevi no spa vegano. Mas, eu vou ser bem sincera com vocês, eu não fui lá com aquela mentalidade de querer ser emagrecida, até porque eu fiquei 10 dias só, e eu sabia que 10 dias não ia me levar para o peso que eu precisava. O que eu queria fazer lá era aprender a comer, porque eu cheguei num momento em que eu entendi que se eu não mudasse a minha alimentação, se eu não começasse a comer direito, eu não ia conseguir resolver esse problema. Então, eu estava indo para lá disposta a abrir mão das coisas que eu gostava de comer para aprender a comer direito. E eu até conto nos meus textos, no blog e até no Instagram, eu já falei sobre isso. Eu passei 40 anos sem comer salada, sem comer vegetais, porque eu não gostava, porque tinha gosto de mato para mim. Então, quando eu fui para esse spa, o que eu queria era aprender a comer salada, porque eu pensava assim: bom, agora eu vou aprender a comer salada e aí eu vou conseguir mudar meus hábitos alimentares, eu vou comer menos porcaria, eu vou comer mais vegetais e aí eu vou conseguir, quem sabe, mudar esse peso e mudar minha saúde. E aí eu fui para lá. Só que, imaginem vocês, né? Um spa vegano. Eu morria de medo, porque eu nunca tinha ficado sem comer o que eu estava acostumada a comer. Então, eu sabia que eu não ia ter pão no café da manhã, nem leite, porque lá não tinha nada de produto animal. E eu já tinha ouvido falar que o café da manhã lá era suco verde. Então, eu disse para o meu marido assim: olha, fica com o celular ligado, porque se eu passar mal,
eles vão te ligar e tu vem lá me buscar. Pra te ver o nível de medo, assim, que eu tinha de ficar sem comer as coisas que eu tava acostumada, porque eu achava que eu ia ter uma hipoglicemia e que eu ia passar mal. Mas eu fui, mesmo assim eu fui. E aí eu fiquei 10 dias lá e para minha surpresa, foi lá que a minha mentalidade em relação às coisas começaram a mudar. Porque lá tinha todo um ritual. Então, por exemplo, na hora do almoço, a gente primeiro tinha que comer a salada, então montava um prato com salada, comia aquela salada e aí tinha que esperar 10 a 15 minutos para poder servir o prato principal. E o prato principal era feito com vegetais, então o máximo que tinha ali no meio era um tofu, alguma coisa assim, mas era basicamente vegetais. E durante o dia a gente tinha os lanches, que eram ou sucos ou frutas, e o café da manhã era o tal do suco verde. Mas antes do suco verde, tinha um ritual bastante inusitado, assim. Eles passavam nos quartos das pessoas, porque lá tinham várias pessoas que estavam juntas no mesmo período, né? Eles passavam muito cedo, antes das 6 horas da manhã, e eles traziam um copinho, sabe aqueles copinhos de pinga? Aquele copinho com limão dentro. E a gente tinha que tomar aquele limão em jejum. E aí bateu o pânico, porque eu, como eu tinha azia, gastrite, essas coisas, eu achava assim, meu Deus, eu vou tomar esse negócio aqui em jejum, vai virar uma úlcera esse negócio aqui, né? Eu tinha medo, mas eu fui para lá disposta a tentar. Então, tudo bem, eu vou acordar de manhã e vou tomar esse bendito limão em jejum. E para minha surpresa, o que aconteceu foi que eu tomei o limão em jejum e ele melhorou a minha azia. E era uma coisa que eu não esperava. E aí, durante os 10 dias que eu fiquei lá, todo dia de manhã, limão em jejum, e eu vi que aquilo ali me ajudava, me fazia sentir menos azia, menos queimação. Isso foi um hábito que eu trouxe depois, quando eu saí de lá. E aí eu comecei a rever meus conceitos, né? Porque quando você acredita numa coisa e chega lá e vê que é o contrário do que você acreditava, você começa a abrir a mente. Então, essa foi uma experiência interessante. E aí, quando eu fiquei lá esses 10 dias, eu posso dizer para vocês assim que o que eu lembro de ter pensado na época, o que eu mais sentia falta, que eu não podia comer lá dentro, era o pão. E hoje eu sei que tudo que a gente acha que não pode ficar sem, tudo que a gente sente como se fosse uma abstinência quando a gente está sem, é uma coisa que não está fazendo bem para a gente, né? Naquela época eu não me dava conta disso, mas eu sentia realmente falta do pão, mais do que de qualquer outra coisa. Mas eu fiquei lá aqueles 10 dias, emagreci uns 2 quilos e pouco e saí de lá comendo salada. Foi a minha vitória, assim, eu saí de lá comendo salada, eu aprendi a comer e eu saí de lá e levei isso para minha vida. Eu comecei a colocar no meu prato todo dia quando eu ia almoçar. Mas aí, quando eu saí de lá, é que a coisa realmente mudou para mim, porque eu saí de lá e eu estava pesquisando uns negócios na internet e o Google tem a mania de ficar mostrando coisas para gente que a gente não pediu para ver. E aí, lá pelas tantas, apareceu na minha tela o livro Barriga de Trigo. E aquele nome me chamou a atenção, Barriga de Trigo. E como eu estava nessa vibe assim de querer aprender, de ler coisas e qualquer coisa que podia me ajudar eu estava topando, eu resolvi comprar e resolvi ler esse livro. E aí foi que a coisa realmente começou. Eu digo assim que é um ponto de corte na minha vida, assim, é antes do Barriga de Trigo, depois do Barriga de Trigo. Porque aí eu comecei a ler e o William Davis falando tudo que sintomas e problemas que os pacientes dele tinham e que ele tirou o trigo da alimentação dessas pessoas e essas pessoas melhoraram. E aí eu me identifiquei muito, porque muitas das coisas que eu li ali eram coisas que eu vivia. Então eu pensei assim, poxa, o que que custa, né? Vamos tirar o trigo, vamos ver o que que acontece, né? Vai que ele tem razão. E aí realmente foi a grande virada, assim, porque eu tirei o pão e com 30 dias que eu estava sem comer trigo,
o pão e tudo, né, macarrão, essas coisas. Com 30 dias que eu tava sem comer trigo, eu não tinha mais enxaqueca. E isso para mim, assim, foi um choque, porque o médico disse para mim que não tinha cura, que não tinha o que fazer, que eu tinha que tomar medicação e que eu ia levar isso pro resto da vida. E de repente eu tiro o trigo da minha alimentação e eu fico 30 dias sem comer. E a enxaqueca vai embora do nada. Era uma coisa assim que realmente me fez parar para refletir. E só por isso, só pela enxaqueca ter ido embora, já é motivo para não querer comer pão nunca mais na minha vida, né? E aí eu vi que outras coisas também melhoraram, a própria azia, a gastrite melhorou, as dores que eu tinha nas pernas para dormir à noite também melhoraram, eu tinha problemas de pele que eu vi que melhoraram quando eu tirei o trigo. E aí eu fiquei empolgada, porque eu perdi peso também, né? Lógico, tirando o trigo, eu comecei a perder peso, que não era o objetivo primário, mas acabou acontecendo. E aí eu fui ler, eu vi que o William Davis, em dado ponto do livro, ele recomendava tirar outras coisas também da alimentação, além do trigo. Ele falava em tirar os grãos e falava de uma tal dieta paleo, e aquilo ali para mim era novo. Só que quando ele falou isso, quando eu li isso no livro, eu comecei a pesquisar. E quando eu comecei a pesquisar, obviamente eu caí no blog do Souto, né? Como acho que a maioria das pessoas que eu conheço que entraram, né, nesse meio low carb. E aí quando entra no blog do Souto, aí as coisas acontecem, né? E aí foram os 15 quilos, né, que a gente comentou, foram embora em questão de 8 meses, mais ou menos. E com 5 meses na dieta low carb, a minha médica tirou a medicação para a pressão arterial. Ela pediu um mapa e ela viu que eu não precisava mais. Então, a gente tirou a medicação. Então, assim, para mim foi uma mudança de qualidade de vida que vocês não têm ideia, assim, né? Certo. Nossa, que legal. Só de tirar o trigo e vencer a enxaqueca, eu imagino que seria uma vitória imensa se você conseguiu ainda reverter outras condições de saúde, como emagrecer e também melhorar a hipertensão, mais vitória ainda, né? E quando você começou a ler o blog do Souto, o que que te atraiu de cara na low carb? Foi o fato de ela ajudar a emagrecer? Você descobriu que era resistência à insulina? Como que essas leituras do blog do Souto, que tem um monte de informação útil, levaram você a descobrir mais sobre a questão da resistência à insulina e a endereçar de maneira mais direta os problemas de saúde que você tinha? Então, foi exatamente isso. Porque quando eu cheguei no blog do Souto e comecei a ler, é impossível você ler o blog do Souto e não se deparar com o termo resistência à insulina. E aí ele explicava o que, que era isso. E eu já sabia que eu tinha resistência à insulina, mas eu não sabia nada disso. E eu comecei a ler e ele foi explicando o que era resistência à insulina e aquilo começou a fazer todo o sentido do mundo para mim. E aí, quando eu li aquilo, eu disse, não, é isso aqui mesmo, esse é o problema que eu tenho. E se ele tá dizendo que eu tenho que tentar essa tal low carb, porque é isso que vai me ajudar a vencer essa resistência à insulina, então é isso que eu vou fazer. E aí eu comecei a fazer. Então, assim, resistência à insulina, depois disso, né, que eu vim a saber, ela tem duas implicações básicas, né? Ela tem a implicação na questão do peso, que eu já tinha ouvido falar, e ela tem a implicação na questão da saúde, que no caso a resistência à insulina, ela é o caminho para o diabetes. E eu já estava nesse caminho, né? Na época eu não tinha me dado conta, porque a gente sabe que tem muita dificuldade da questão do diagnóstico, né, da resistência à insulina e normalmente, como os médicos só pedem os exames de glicemia em jejum, a gente demora muito tempo a ver. Quando vê que a glicemia em jejum está alterando, está elevando, é porque o problema já está muito avançado. Então, eu já estava num momento em que eu já estava com a minha glicemia até um pouco alterada. Tinha vezes que o exame de sangue já estava dando ali na faixa da pré-diabetes, né? Quando eu fui descobrir isso aí. E então, para quem está ouvindo a gente e não sabe o que é resistência à insulina, como que a gente poderia resumir isso de uma forma simplificada? Então,
como eu disse, tem duas perspectivas aí, né? A perspectiva da saúde propriamente e a perspectiva do peso. Do ponto de vista da saúde, é bom a gente explicar assim, então. A insulina é um hormônio que ajuda a glicose a entrar nas células, né? Então, do ponto de vista tradicional, como é que se enxerga a resistência à insulina? Naquela teoria da chave e da fechadura. É como se a insulina fosse uma chave que abre a porta da célula para a glicose entrar. Então, a resistência à insulina, desse ponto de vista mais clássico, seria essa chave não está funcionando direito. Então, antes eu tinha uma chave, abria a porta e a glicose entrava, e agora não está funcionando mais, eu preciso de duas chaves, e daqui a pouco não está funcionando mais, eu preciso de três chaves para conseguir abrir a porta e deixar a glicose entrar na célula. Então, eu vou precisando mais chaves, ou seja, mais insulinas, para conseguir fazer essa glicose entrar na célula. Essa é a visão tradicional. Só que o Dr. Jason Fung, ele tem uma outra abordagem que ele chama de transbordamento. Então, ele faz a seguinte analogia, é como se a célula fosse um trem e os passageiros fossem a glicose, tentando entrar na célula, que é o trem. Então, a cada estação, ou seja, a cada refeição, esse trem vai receber mais passageiros. Essa célula vai receber mais glicose. Então, é lógico que numa primeira estação, quando o trem está chegando e está vazio, vai ter bastante espaço e essa glicose ela vai conseguir entrar na célula sem problema. Ou seja, os passageiros vão entrar e vai ter espaço e vai ser tranquilo. Só que, à medida que a gente vai chegando nas outras estações e vai captando cada vez mais passageiros, esse trem ele vai ficando cheio. Então, o que o Dr. Jason Fung ele fala? Ele fala que a insulina é como se fossem os empurradores do metrô do Japão. Quando a gente faz palestra, a gente normalmente mostra a imagem, fica mais fácil da pessoa entender, mas lá no Japão tem esses funcionários do metrô que eles estão ali, e quando o metrô fica muito cheio, eles começam a empurrar as pessoas para dentro para conseguir fechar a porta. Então, essa é a analogia que o Jason Fung faz. A insulina é como se fossem os empurradores do metrô. Chegou glicose ali, eu tenho que botar para dentro, eu vou botar uma pessoa ali empurrando esse povo para dentro. Só que daqui a pouco uma pessoa não é suficiente mais. Eu preciso de duas. E quando está muito cheio, nem duas, às vezes três, quatro pessoas ali empurrando até conseguir fechar a porta do trem. Então, é isso que ele explica, que a resistência à insulina ela acontece porque tem um excesso de glicose e cada vez vai precisando mais insulina para colocar essa glicose para dentro das células. E quando chega um momento em que a glicose não dá mais conta, ou seja, não adianta mais empurrar para dentro porque não tem mais lugar ali para colocar mais nada, aí os passageiros começam a ficar esparramados na estação de embarque. E isso é o diabetes, né? Ou seja, eu tenho ali um monte de glicose, mas eu não tenho mais como colocar essa glicose para dentro das células. A insulina não consegue mais fazer o seu trabalho de forma eficiente. Então, assim, para a gente entender isso de um ponto de vista mais prático, pega duas pessoas, imagina que essas duas pessoas têm a mesma glicemia, uma glicemia de 80 em jejum. Só que uma delas tem uma insulina em jejum de 5, enquanto a outra tem uma insulina em jejum de 15. O que isso nos diz? Que essa pessoa que tem uma insulina de 15, ela está tendo que fazer um esforço 3 vezes maior do que a outra para manter essa glicemia em 80. Uma delas consegue manter a glicemia em 80 com 5 de insulina, enquanto que a outra está com 15 de insulina para manter esses mesmos 80 de glicemia. Então, a resistência à insulina é isso, é eu cada vez precisar mais insulina para fazer o mesmo trabalho, que é manter essa glicemia estável. Isso é semelhante a outros medicamentos que a gente toma, né? Que a gente vai precisando doses cada vez maiores para fazer o mesmo efeito. Então, isso já é bastante conhecido, assim, na fisiologia, né? Então, esse é o aspecto da saúde.
Então, você imagina o seguinte, o meu caso, por exemplo, que eu já com 32 anos de idade já estava lá com 33 de insulina basal, quando o normal é entre 3 e 6, no máximo 8, não se espera que passe de um dígito a insulina basal, e eu estava com 33. Então, quer dizer, o meu pâncreas estava fazendo um esforço muito grande, estava colocando muita insulina para conseguir manter a minha glicemia sob controle. Então, eu estava indo no caminho do diabetes. Eu não tenho dúvida disso. Mais um pouco, eu seria uma pessoa diabética. Só que eu consegui enxergar isso antes de chegar nesse ponto. Então, assim, esse é o aspecto da saúde, né? Inclusive, assim, ó, tem estudos que mostram que a resistência à insulina, ela acontece décadas antes do diagnóstico do diabetes tipo 2. Tem um estudo que mostra que mais ou menos 10 a 12 anos antes do diagnóstico da resistência do diabetes, a resistência à insulina ela já está instalada. E qual é o problema? Por que a gente demora tanto tempo para identificar isso? Porque existem, eu chamo de estágios, né? É uma evolução. Então, num primeiro momento, quando a pessoa começa a ficar resistente à insulina, o que se vê normalmente é a insulina após as refeições começa a aumentar. Porque é o momento que está entrando glicose no corpo e a insulina tem que dar conta daquilo ali. Então, a insulina após as refeições ela começa a ficar elevada. Depois de um tempo de você manter essa alimentação, com esse excesso de glicose entrando no corpo e excesso de secreção de insulina para dar conta disso, chega um momento em que a insulina ela não baixa mais, ela fica elevada o tempo inteiro, que é o que aconteceu comigo. Então, quando você vai fazer um exame em jejum, a insulina já está elevada, porque ela não chega mais a baixar, ela fica elevada o tempo inteiro. E depois disso, você vai vendo que com o tempo de ficar forçando o pâncreas desse jeito, você acaba tendo danos nas células beta do pâncreas, que são as células que secretam a insulina. Você vai tendo danos e algumas dessas células elas vão morrendo com o passar do tempo. E quando chega um ponto em que elas vão morrendo, que a quantidade produzida de insulina não é mais suficiente para manter a glicemia sob controle, aí é que a glicemia em jejum começa a aumentar. Primeiro começa a aumentar a glicemia depois das refeições. E só depois é que a glicemia em jejum começa a aumentar. Entendi. Então é por isso que você afirmou antes que quando a glicemia em jejum já está muito alterada, a resistência à insulina já se instalou muito tempo antes, por causa desse desencadeamento de processos. Exato, porque assim, como os médicos normalmente eles acompanham a glicemia em jejum, quando a glicemia em jejum começa a aumentar, isso significa que já tem décadas de danos acontecendo ali. Quer dizer, primeiro a insulina após as refeições começou a aumentar e depois de alguns anos naquele excesso de produção de insulina depois das refeições, ele começa a aumentar também em jejum e aí começa a ter toda essa cadeia de eventos até que as células beta vão sendo danificadas e o pâncreas não dá mais conta. E aí é que a glicemia vai aumentar. Então, vai ter aí uns 10, 12, até 14 anos de danos que aconteceram no corpo dessa pessoa e ela não sabia. Então, quando ela vai descobrir com o diagnóstico do diabetes, muita coisa já aconteceu. Por exemplo, dizem que os estudos mostram, né, que os danos macrovasculares, eles começam a acontecer já 10 anos antes do diagnóstico do diabetes. E os danos microvasculares começam em torno de 5 anos antes. Tanto é que tem casos em que a pessoa não sabe que é diabética, e quem descobre, por exemplo, é o oftalmologista. A pessoa vai fazer um exame de visão, né, de olhos, e o oftalmologista ele descobre que aquela pessoa tem danos nos vasos sanguíneos dos olhos. Então, assim, a resistência à insulina já está instalada há muitos anos, e ela já causou danos naqueles microvasos e a pessoa não sabe. Por quê? Porque a glicemia ainda está normal.
Então, eu fico esperando a glicemia ficar elevada para poder dar um diagnóstico. E graças a Deus, hoje em dia, alguns médicos já estão acordando para isso e muitos deles já estão pedindo, em vez de pedir apenas o exame de glicemia, pede também o de insulina, porque é onde a gente começa a ver isso mais cedo. A minha cardiologista, por exemplo, sempre pediu. Toda vez que eu fazia exames de rotina com ela, ela sempre pedia insulina basal junto. Então eu sempre tive um histórico de acompanhamento. Então eu sei que a minha insulina é elevada já há muito tempo, né? Certo. E o que eu acho que a gente pode clarificar aqui para quem está ouvindo a gente, qual é a causa da resistência à insulina, né? Ou quais são os fatores que vão levando ao corpo ficar cada vez mais resistente, as células ficarem cada vez mais resistentes à insulina. E também seria interessante a gente falar quais são os sinais ou sintomas, ou como que as pessoas podem saber antes desses 10 ou 14 anos que elas estão começando, né, a ficar com resistência à insulina, para poder cortar o mal pela raiz, digamos assim, né, antes dele crescer. É, então acho que a pergunta que todo mundo que está ouvindo agora a gente deve estar pensando é assim, nossa, entendi que resistência à insulina é uma coisa muito ruim. Como é que eu pego isso? E também como é que eu sei se eu tenho ou não? É, então, o Dr. Jason Fung, ele explica o seguinte: os alimentos que normalmente estimulam mais a insulina são os carboidratos, principalmente os refinados, então farinha, açúcar. Esse tipo de alimento, ele causa um pico de glicemia primeiro, que vai ser seguido por um pico de insulina para baixar essa glicemia. Que é o trabalho da insulina é esse, né? É pegar essa glicemia que está entrando no corpo e levar para as células. Então, quando você tem muita glicemia entrando, né? Muita glicose entrando na forma de carboidratos, de açúcares, né? Porque carboidrato é isso. Amido é uma cadeia de glicose. Então, quando a gente está comendo pão, está comendo massas, pizzas, essas coisas, a gente está consumindo uma cadeia de glicose. E toda vez que a gente consome isso, a insulina precisa agir para colocar essa glicose para dentro das células. Então, nós temos dois fatores que influenciam bastante, que é o que comer e quando comer. Se eu comer alimentos de alto índice glicêmico, com muito carboidrato, isso aí vai demandar mais insulina. Se eu comer mais frequentemente, se eu fizer 6 refeições por dia, eu vou estar demandando insulina para cada uma dessas 6 vezes que eu comer. Então, o Dr. Jason Fung, ele diz que a resistência à insulina, ela precisa ter essas duas coisas. Ela precisa ter níveis elevados de insulina e persistência desses níveis elevados. Os níveis elevados a gente consegue quando a gente come os alimentos errados, que estimulam demais a insulina. E a persistência desses níveis a gente consegue quando a gente fica estimulando isso o tempo inteiro. Então, aquela história de fazer 6 refeições por dia, e eu fazia isso porque eu a vida inteira achei que isso que era correto, e eu estava fazendo mal para mim mesmo, porque eu ficava estimulando a insulina o dia inteiro. Imagina você o seguinte: quando você come uma refeição e a insulina aumenta, ela leva de 2 a 3 horas para voltar à linha de base. Depende do que você comeu, às vezes pode levar mais do que isso. Então, quando eu estou comendo de 3 em 3 horas, quando a minha insulina está voltando à linha de base, eu vou lá e pum, outro pico nela. Então, ela passa o dia inteiro elevado. É exatamente isso que acontece. E aí o corpo começa a ficar resistente, porque como o Jason Fung explica, o seu corpo ele já está cheio de glicose. Tudo isso ele está acumulando de alguma forma. Que forma? Na forma de gordura corporal, porque ele tem que colocar isso em algum lugar. Glicose é energia. Se eu não gasto energia, eu preciso estocar ela em algum lugar. Então eu começo a estocar no, na minha gordura corporal, nos meus estoques de gordura corporal. Só que eu já tenho energia demais. E o corpo não quer mais energia, mas eu continuo botando energia para dentro. Então o corpo começa a criar essa resistência à insulina, que é para evitar que tenha que colocar cada vez mais glicose para dentro da célula. E assim, respondendo a outra pergunta, os sinais, assim, sintomas. Às vezes não fica muito claro, a pessoa não consegue identificar claramente porque não tem. É diferente de uma outra doença onde você tem algo muito característico, você tem uma febre, você tem
Na resistência à insulina, ela é muito silenciosa. Então, o que dá para você saber, por exemplo, hipoglicemia é um sinal de resistência à insulina. Tá? Se a pessoa tem hipoglicemia, isso significa que ela está tendo picos de insulina, que estão fazendo com que a glicemia caia muito rapidamente depois. Tem alguns sinais, como acantose nigricans, que são manchas escuras na pele, por exemplo, na região do pescoço, debaixo do braço, nas axilas, né? Que são manchas escuras. Às vezes a pessoa não sabe, ela pensa que aquilo ali é sujeira. Eu já vi casos em que a pessoa ficava esfregando para tentar tirar aquilo ali, porque tinha vergonha, porque achava que aquilo ali era sujeira. E aquilo ali é um sinal claro de resistência à insulina, né? Além, claro, da questão da circunferência da cintura, né? O Ted Nyman, ele fala de uma medida que é a circunferência da cintura em relação à altura, que eu não deveria ter mais do que 0,5. Então, vamos dizer assim, se eu tenho 1,90 m, eu não devo ter mais do que 80 de circunferência de cintura, porque se for acima disso, teria um sinal também de resistência à insulina. Então, são alguns sinais, assim, que a gente pode citar para a pessoa prestar atenção, né? Perfeito, perfeito. Então, até agora a gente já falou o que é resistência à insulina, as causas principais, né? Que, inclusive, é essa ativação crônica da insulina, alguns sinais e sintomas. E agora, como que melhora? Pela sua experiência pessoal, a gente entendeu que muito disso passou pela dieta low carb. Esse é o caminho para a resistência à insulina? O que se faz quando a low carb não basta? Ou quando você chega a um platô, depois de emagrecer com low carb, parece que nada mais adianta depois disso? Tá, então vou só fazer um pequeno adendo que eu acabei esquecendo. Então, eu falei muito da questão da resistência à insulina como um caminho para o diabetes, mas tem a questão do peso, que a gente acabou passando meio batido, que a insulina ela também é um hormônio que regula o estoque de energia no corpo, o estoque de gordura corporal. Então, quando os níveis de insulina estão elevados, eles mandam mensagens para o corpo estocar energia na forma de gordura corporal. Quando os níveis de insulina estão baixos, ele manda um sinal de liberar energia. Faz todo sentido, né? Porque quando a gente está alimentado, a insulina aumenta, eu tenho estoque de energia, né? E quando eu estou comendo menos, estou em jejum, os meus níveis de insulina vão baixar, e aí eu estou mandando sinal para o corpo de que ele precisa arrumar energia de outro lugar para gastar. E aí ele vai usar os estoques de gordura corporal como fonte de energia. Então, a insulina, ela regula essa forma de estocagem de energia na forma de gordura corporal. Então, por isso que a resistência à insulina ela está diretamente relacionada com a questão do peso, né? Então, o que a gente faz para tentar tratar isso? Como o Jason Fung falou, se a resistência à insulina ela precisa de duas coisas, ela precisa de níveis elevados de insulina e ela precisa persistência desses níveis de insulina elevados para acontecer, eu tenho que atacar essas duas coisas. E eu já falei para vocês antes que uma delas é o que comer e a outra é o quando comer. Então, o que comer? Se eu não quero ter pico de insulina, esse é um problema, eu vou comer alimentos que vão evitar esses picos. Então, low carb trabalha justamente nisso aí. Eu vou ter uma alimentação com menos carboidrato, com um menor índice glicêmico, eu vou ter uma menor estimulação da insulina e, com isso, eu consigo reduzir esse nível elevado de insulina. O outro fator é o quando comer. Então, aquilo que eu disse antes, se eu estou comendo 6 vezes por dia, eu estou estimulando a insulina 6 vezes por dia. E o que eu quero é estimular menos. Então, se eu passar a fazer 2 ou 3 refeições por dia, eu vou estar estimulando apenas naquelas 2 refeições. E aí, o que acontece? Eu vou estimular a insulina menos, porque eu estou comendo low carb, e a insulina vai voltar à linha de base em 2, 3 horas depois da refeição, e depois disso eu vou ter um período de descanso, um período com insulina baixa até a próxima refeição. E aí vale tanto reduzir o número de refeições por dia, quanto o jejum intermitente, né? Se eu ficar
18 horas, 20 horas, 24 horas em jejum, eu vou manter a minha insulina mais baixa durante mais tempo. E é com isso que a gente vai trabalhando a fim de reduzir os níveis de insulina, que consequentemente vão aos poucos reduzindo a resistência à insulina em si, né? Então, como eu comentei com vocês, lá no início, quando eu conheci low carb e eu comecei a fazer, eu perdi uns 15 quilos, mais ou menos, né? E depois disso, eu cheguei num ponto em que eu não consegui mais perder peso. Mesmo seguindo low carb, mesmo fazendo jejum, chegou um ponto em que eu não estava conseguindo evoluir mais, né? E aí eu tive que buscar outras estratégias. Eu fiquei mais ou menos 2 anos tentando perder peso e a balança simplesmente não saía do lugar. Aí agora no mês, agora em maio, junho, eu fui consultar meu nutricionista. Eu resolvi fazer uma abordagem mais, uma abordagem multidisciplinar para tentar ver se eu conseguia reverter isso e voltar a perder peso, porque apesar de eu ter perdido mais de 15 quilos, apesar de eu ter melhorado muito a minha saúde, eu ainda estava num nível de gordura corporal acima do que eu queria estar. Eu achava que eu podia ter menos e que eu podia trabalhar isso. Aí eu fiz busquei essa abordagem multidisciplinar, que é contando com um nutricionista para tentar a estratégia nutricional, um coach, porque eu tinha que trabalhar também a questão comportamental. O coach me ajudou a enxergar onde eu estava me auto-sabotando, porque todo mundo faz isso, né? A gente se auto-sabota e não consegue perceber isso. E eu busquei um treinador também para montar um treino para mim, para junto com a dieta conseguir alcançar meu objetivo. Então eu comecei a trabalhar nessas três frentes, assim. Em relação à estratégia nutricional, eu procurei o meu nutricionista, eu disse para ele: olha, eu estou há 2 anos aqui tentando perder peso, estou fazendo low carb, não estou conseguindo sair do lugar, o que que eu posso fazer para tentar reverter esse quadro e voltar a perder peso? E aí ele disse para mim assim: podemos tentar uma estratégia nova, uma coisa diferente que você não tentou ainda? E eu disse: vamos tentar, porque o que que eu tinha a perder, né? E aí ele me disse o seguinte: primeiro, o que que você quer? E aí eu disse para ele: o que eu quero é, primeiro, manter o carboidrato baixo. Eu estava já numa dieta bem cetogênica, assim, eu estava já com algum nível de cetose, e a cetose, ela diminui bastante a fome para mim. Então eu não queria mexer nisso, eu queria continuar com uma dieta bem baixa em carboidrato para conseguir manter a fome sob controle. E aí ele me fez a seguinte proposta: então vamos fazer ciclos, né? Vamos fazer o ciclo hipocalórico, que é onde a gente diminui a quantidade de gordura na alimentação e com isso a gente consegue diminuir calorias, e vamos fazer o ciclo normocalórico. Para tentar entender assim o que que tem por trás disso, né? A questão da gordura, ela já vem sendo discutida no meio low carb há algum tempo, né? Alguns especialistas da área já vêm dizendo isso. Se você está com um platô com low carb e não consegue mais perder peso, experimente reduzir a quantidade de gordura da sua alimentação. E assim, até o Souto tem um texto bem interessante no blog dele, um texto recente que ele fez sobre a gordura, onde ele fala o seguinte: se fome e prazer não existissem, a estratégia ideal para o emagrecimento seria uma dieta de baixo carboidrato, baixa gordura, baixa caloria e alta proteína. E aí ele explica por quê. O baixo carboidrato vai forçar o seu corpo a usar a gordura como fonte de energia. Se você faz também uma baixa gordura, você faz com que o seu corpo tenha que usar a gordura do seu corpo e não a gordura da alimentação, já que você está diminuindo a quantidade de gordura que está ingerindo. A alta proteína vai fazer com que você conserve a sua massa magra.
E o déficit calórico, ou seja, fazer uma dieta de baixa caloria, é o que vai fazer com que o seu corpo comece a usar esses estoques de gordura como fonte de energia, né? Então, assim, isso para mim já fazia sentido, tá? Eu fazer uma dieta com menos gordura para tentar sair do platô. E aí eu tentei entender o porquê da questão dos ciclos. E aí, inclusive, tem um estudo que eu até vi num congresso ortomolecular que teve agora no mês passado, que é justamente o estudo que o meu nutricionista se baseou para montar essa estratégia, que é o seguinte: a gente sabe que quando a gente começa a ter uma dieta de restrição calórica e começa a perder peso, o corpo vai se adaptando. É o que a gente chama de... esqueci o nome agora. É uma adaptação metabólica do corpo? Mas tem um nome. Eu até escrevi um texto sobre isso, tá lá no blog, sobre essa termogênese adaptativa, é isso? Termogênese adaptativa. Uhum. Então, o que acontece? Tem até um estudo dos participantes do Biggest Loser, tem lá um texto no blog do Souto também falando sobre isso, mostrando que os participantes do programa Biggest Loser, eles fizeram dieta hipocalórica, eles faziam bastante atividade física, eles perdiam peso, e eles foram acompanhados ao longo do programa e por 6 anos depois de acabar o programa, eles foram acompanhados. E a grande maioria deles voltou a ganhar peso depois. Teve gente que, inclusive, ficou mais pesado, mais gordo do que estava antes do programa. E aí eles observaram que a taxa metabólica basal dessas pessoas diminuiu, mas diminuiu muito mais do que seria a redução em função do tamanho da pessoa. Porque pensa assim, quando você está com 150 quilos, você tem uma determinada necessidade energética para aqueles 150 quilos. Se você perder metade desse peso, passar a pesar 75, você vai precisar menos calorias, menos aporte energético para manter aqueles 75 quilos. Só que o que eles descobriram é que o metabolismo baixa mais do que isso. Então, se eu pegar duas pessoas com 80 quilos, uma pessoa que nunca engordou vai ter um determinado metabolismo, e a outra pessoa que pesou 150 e que agora está pesando 80, ela vai ter um metabolismo basal menor. Então, esse estudo ele mostrou que teve diferença de até 800 calorias a menos. Então, esse é o principal fator que faz com que as pessoas ganhem peso de novo depois, né? Porque você começa fazer a dieta, começa a perder peso, e quando você volta a se alimentar no que deveria ser o seu normal, você começa a ganhar peso porque o seu metabolismo está muito abaixo disso, por causa dessa termogênese adaptativa. Então, assim, a ideia dos ciclos, tem um estudo que, depois eu acho que vocês vão linkar, né, o texto que eu escrevi essa semana sobre essa questão do platô, que tem um link lá desse estudo que fala disso, né? Então, eles pegaram várias pessoas e dividiram em dois grupos. Num grupo, eles colocaram uma restrição calórica contínua e no outro grupo, eles fizeram a restrição intermitente. Então, esse segundo grupo tinha 2 semanas de dieta hipocalórica, com redução de 33% em relação ao que era calculado de necessidade de aporte energético, e 2 semanas com 100% da necessidade energética. E aí eles compararam os dois grupos, tá? O que aconteceu? O grupo que fez a redução calórica intermitente teve uma menor redução na taxa metabólica basal, comparada com outro grupo que fez a restrição contínua. No final, o grupo que fez a restrição intermitente perdeu mais peso e foi acompanhado por 6 meses após o fim do estudo. E no final chegou também com um peso, mantendo uma perda de peso maior. Então, só para vocês terem uma ideia, o grupo que fez a restrição contínua chegou ao final do estudo com 3 quilos de perda de peso. E o grupo que fez a restrição intermitente chegou ao final do estudo com 11 quilos de perda de peso, mantida, né, depois do término do estudo.
Então, eles chegaram à conclusão de que fazer essa estratégia intermitente, ela ajuda a evitar ou pelo menos reduzir essa termogênese adaptativa, né? Então, essa foi a estratégia que o meu nutricionista propôs e eu achei interessante e eu comecei a fazer. E aí eu vi que realmente começou a dar resultado. A minha meta inicial agora era perder mais 10 quilos, né? E eu já tô mais ou menos na metade disso. Então, eu acredito que seguindo o que estava sendo proposto, eu acho que eu consigo alcançar aí o meu objetivo. Eu estou firme para chegar nele. Ah, muito bacana. Esse caráter intermitente da dieta, no caso, se você for pensar de um ponto de vista evolutivo, até faz sentido, porque é difícil imaginar uma população que vivesse o tempo todo passando fome, né? Com certeza o corpo ia ter algum mecanismo regulatório para impedir que essa pessoa queimasse todo o estoque energético dela. Deixa eu só fazer um complemento. Lá no texto que eu fiz, que eu coloquei no blog, eu até falei disso. Esse estudo, ele, por que eles escolheram 2 semanas como prazo para fazer essa intermitência, né? Naqueles estudos de fome, de semifome, que o Ansel Keys fez lá na década de... Foi publicado, acho, na década de 50, se não me engano. Eles perceberam que 2 semanas, mais ou menos, era o tempo que a pessoa conseguia ficar em restrição calórica e depois disso o metabolismo ia começando a baixar. Porque você imagina, como você falou, do ponto de vista evolutivo, vai ter momentos em que vai faltar comida, né? Mas se isso demorar muito, se passar 2 semanas, 3 semanas, e não tem uma perspectiva de ter comida, o seu corpo ele começa a economizar, certo? Não quer que você morra. Então, ele começa a economizar e vai diminuir o metabolismo basal. Então, eles chegaram à conclusão que esses dois meses eram, quer dizer, essas 2 semanas era um tempo bom para fazer essa estratégia de intermitência. E aí, eu queria só aproveitar, posso fazer tipo show da Xuxa? Posso mandar agradecimento e beijo para o pessoal aí que me ajudou nessa etapa? Pode, claro, Liz, pode se sentir à vontade. Não, porque assim, eu não posso falar disso com você sem mencionar as pessoas que me ajudaram nesse processo, né? Como eu falei, o coaching ele foi muito importante. Eu fiz coaching com Teco Mendes e Adriana Carioba. O Teco Mendes, assim, me ajudou demais a enxergar muitas coisas que eu não estava conseguindo ver. Aquilo que eu falei, né, da questão da autossabotagem. O meu treinador, que é o Rodrigo Fonseca, que montou um treino bem bacana para mim, que infelizmente eu não estou cumprindo tão direitinho quanto eu deveria, mas eu prometo que eu vou fazer, eu vou voltar com força. E, claro, não poderia deixar de falar do meu Nutri, né? Jefferson Bittencourt, que montou isso para mim, e ele me perguntou o que eu queria, eu falei para ele, e ele fez o máximo para trazer uma estratégia que se adaptasse àquilo que eu queria, àquilo que eu estava disposta a fazer, e está dando super certo. Eu estive, inclusive, ontem com ele numa consulta, e ele está bastante contente com os resultados, assim como eu também, claro. Então, não posso deixar de mandar um muito obrigado para essas pessoas. Que ótimo, Liz. Então, muito obrigado, mandado. Agora eu acho que a gente gostaria de abordar um pouco sobre os seus blogs, né, os seus projetos, o Resistência à Insulina e também sobre o portal Saúde Ancestral. Você pode falar um pouquinho para a gente sobre eles? Sim, então. Como é que surgiu o blog Resistência à Insulina? Como eu contei para vocês lá no começo, eu fui para esse spa vegano, saí do spa vegano, conheci Barriga de Trigo e através do Barriga de Trigo eu cheguei no blog do Souto. Quando eu cheguei no blog do Souto, eu comecei a devorar aquele material todo, porque eu me vi encantada, porque como eu falei para vocês, eu já sabia que eu tinha resistência à insulina, mas eu nunca tinha me explicado do jeito como o Souto explica no blog dele. Então, eu comecei a ler aquilo tudo, eu comecei a me identificar demais e eu comecei a colocar em prática e comecei a ter resultado. Então, eu queria contar aquilo para o mundo.
Eu queria contar para o mundo como, se você fizer direitinho, você consegue resultado, você consegue não só perder peso, você consegue melhorar a sua saúde, você consegue se livrar de problemas, como eu contei, a pressão arterial, a enxaqueca, dores, azia, várias outras coisas. Então, eu queria contar isso para o mundo. E aí, eu resolvi fazer o meu blog para contar a minha experiência e também para traduzir textos que eu achava que podiam ajudar as pessoas a entender um pouco melhor isso. Isso foi uma das razões, e a outra razão também foi porque eu sentia que eu tinha que ter algo que me mantivesse comprometida. Se eu tivesse um blog, estivesse escrevendo para outras pessoas, isso faria com que eu tivesse um comprometimento maior e permanecesse na dieta, permanecesse fazendo aquilo que eu prego para as pessoas. Então, isso podia me ajudar a me manter meu foco. Então, eu criei o blog, mas assim, foi bem despretensioso. Criei assim para ter esse acervo de informações que eu achava importante. E aos poucos, eu fui tendo contato com outras pessoas. Eu participava do grupo, participo, né, ainda, do grupo de Facebook, do Paleo Primal. Lá no Paleo Primal, eu conheci a Jússi de Paula, que vocês também conhecem. E a gente ficou bastante próximo. E aí, conversando com ela, eu disse para ela assim, eu queria montar um grupo de Facebook, mas um grupo de Facebook que fosse mais voltado para a saúde, mais voltado para o pessoal que tem resistência à insulina, para o pessoal que tem diabetes tipo 2. E aí eu convidei ela, né? Vamos montar um grupo. No começo ela não quis, ela foi resistente e tal, mas eu consegui convencer ela. E aí a gente criou esse grupo no Facebook, e a partir desse grupo outras pessoas foram se juntando. Hoje temos lá de moderadora eu, a Jússi de Paula e a Rê Calisto. E aí, a partir disso, outras parcerias foram surgindo, né? O ano passado, a Mônica Souza esteve aqui em Brasília, a gente palestrou junto, e eu fui conhecendo outras pessoas. E aí, nessa coisa de conhecer pessoas do mundo low carb, a gente chegou numa ideia. Eu queria, era um sonho meu, poder ter um lugar onde pudesse agregar várias dessas pessoas que estão no meio low carb, levando essa informação para as pessoas, assim como eu estava levando. E eu tive essa ideia, vamos criar um portal onde a gente possa juntar um monte de gente diferente, mas com o mesmo objetivo, que é levar informação de qualidade sobre saúde, sobre alimentação low carb para as pessoas. E aí, conversando, né, entrei em contato com o Hilton Souza, do Paleo Diário, e aí o Hilton Souza comentou comigo que essa ideia ela já existia, ela já era uma ideia antiga, né, desde 2014 ou até antes disso, que algumas pessoas do meio, inclusive vocês, que eu sei, já pretendiam fazer isso, né? Então, quando eu cheguei com essa proposta, o Hilton prontamente acolheu e ele disse, vamos conversar com o pessoal, vamos juntar essas pessoas e vamos botar esse portal para funcionar. E aí nós fomos conversando com as pessoas que a gente conhecia e que estavam atuando no meio, e hoje são mais de 30 participantes que estão lá no portal Saúde Ancestral, que são pessoas que escrevem, que compartilham informações, seja por meio de site, seja por meio do Instagram. A gente procurou realmente juntar as pessoas que têm essa maior contribuição no meio para chegar nas pessoas e passar informação. Então, ficou um portal bem legal, com bastante gente, com ideias diversificadas, inclusive. Isso aí é bom registrar. Lá tem diversas visões que vão agradar a públicos diversos também. Então, a gente vai ter, por exemplo, para quem gosta de receitas low carb, tem o pessoal que faz receita, que coloca lá, e para o pessoal que gosta de uma alimentação mais limpa, que
não foca em receita, mas foca em comida de verdade, mais limpa, também tem os autores que seguem essa linha, que defendem essa linha. Então, tem assim um material bastante variado que atende aos diversos públicos, né? Então, e eu fico muito contente de ver essas pessoas todas juntas, porque, por exemplo, agora recentemente teve um evento em São Paulo que a gente conseguiu reunir várias dessas pessoas que não se conheciam fisicamente, mas se conheciam pelo meio virtual, pelo Instagram, pelo Facebook, pelo WhatsApp, e a gente pôde estar lá todo mundo junto e tirando foto junto e podendo compartilhar isso também com as pessoas que nos seguem. Foi bem bacana. Legal, Alice, muito bacana. E agora a gente está chegando na parte final do podcast. A gente queria saber se você tem alguma mensagem final, algum recado para deixar para o pessoal que ouviu a gente até aqui. Então, eu acho que assim, de toda essa minha experiência que eu relatei aqui para vocês, tem uma coisa que eu queria chamar a atenção e que me preocupa um pouco, que é quando a gente escuta coisas na mídia como, por exemplo, tirar o glúten da alimentação é modinha. Eu vi assim, a diferença enorme que fez na minha vida quando eu tirei o glúten da minha alimentação e vi, por exemplo, a enxaqueca indo embora. E eu vou dizer para vocês, enquanto eu estava doente, eu já tinha pesquisado, eu já tinha lido, e eu cheguei à conclusão que eu não tinha problema com glúten. Porque muito do que se vê nos textos, na mídia, enfim, foca muito no, nos sintomas gastrointestinais de quem tem, por exemplo, doença celíaca ou sensibilidade ao glúten. Foca muito nesses sintomas gastrointestinais. E não explica que tem uma série de outros sintomas, uma série de outros problemas que podem estar relacionados com glúten, que são muito diferentes dos sintomas gastrointestinais. Então, eu, como eu não tinha esses sintomas gastrointestinais, eu achava que eu não tinha problema com glúten. Eu só fui descobrir quando eu tirei. Quando eu fiquei 30 dias sem glúten, é que eu fui perceber o tanto de coisa que o glúten afetava a minha saúde e que eu não fazia ideia. Então, assim, para as pessoas que estão aí fora, para quem não sabe se tem problema com glúten ou não, uma forma de saber é, lógico, fazendo os exames, né? O pessoal do quem é celíaco prega muito isso, que a pessoa, antes de excluir o glúten, ela passa os exames para saber se não tem doença celíaca ou sensibilidade no celíaco ao glúten. O problema é que a maioria das pessoas acha que não tem problema com glúten. Então, acaba não fazendo os exames. Acaba não fazendo os exames e acaba não descobrindo e continua comendo glúten para o resto da vida, prejudicando a sua saúde. Então, quando a gente exclui o glúten por um tempo, que seja 30 dias pelo menos, você consegue começar a prestar atenção em quais são os sintomas que estão mudando quando você tira o glúten da alimentação. E aí você consegue ver se você tem algum problema, alguma desordem relacionada com o glúten ou não. E aí você pode ver se é necessário fazer exames mais aprofundados. Eu fiz no ano passado, eu fiz os exames de doença celíaca, voltei a ingerir glúten na metade do ano passado para poder fazer esses exames, só que eu não queria comer pão, não queria comer massa, essas coisas, então eu comprei o glúten em pó e adicionei na minha alimentação para poder fazer os exames. E aí eu pude ver claramente, porque a questão da azia, por exemplo, quando eu comecei a adicionar o pozinho de glúten na água e tomando aquilo, a minha azia, minha gastrite, o meu refluxo voltaram automaticamente, as dores de cabeça voltaram. Então eu comecei, eu não tenho dúvida, porque a única coisa que eu fiz de diferente foi acrescentar o pozinho de glúten na água e tomar. Então eu sei que aqueles sintomas, eles vieram do glúten mesmo. Então eu acho que assim, as pessoas que têm dúvida, elas têm que testar nelas mesmas para saber. De repente pode não ter problema nenhum, mas de repente elas podem descobrir que algum problema de saúde que elas carregaram a vida inteira pode de repente tá sendo causado, tá sendo impactado pelo glúten que elas estão comendo na alimentação e que elas não fazem a menor ideia. Perfeito, acho que é muito, muito importante ressaltar esse ponto de experimentar, porque por mais que a gente tenha estudos e teorias e coisas que funcionam para muita gente, a resposta individual sempre é a mais importante para a pessoa saber como que ela vai se sentir. E Liz, para quem ouviu a gente até agora, gostou de você, gostou da sua história, das suas mensagens,
Como que eles podem acompanhar mais? Você mencionou os sites do Resistência à Insulina e o Saúde Ancestral. Nas mídias sociais, quais são? Que o pessoal pode seguir você e ver como que anda o seu trabalho. Então, tem o Instagram, Liz_Bischoff. Depois vocês vão escrever, né? Porque senão o pessoal não vai conseguir achar, porque meu sobrenome é complicado. Claro, a gente então, escreve e coloca o link bonitinho. É só clicar e seguir, não tem segredo. Então tem @Liz_Bischoff no Instagram e o mesmo Liz_Bischoff no Facebook também. E tem o grupo do Facebook que a gente falou, né? Que tá lá, tá funcionando, o pessoal entra lá, aprende sobre comida de verdade, aprende sobre resistência à insulina, sobre diabetes, e é bem interessante porque os participantes, eles trazem muita informação pra gente, então eles trazem exames, por exemplo, que eles fizeram e a gente consegue ver a evolução deles, então é um trabalho bem, bem interessante, assim. Então acho que para quem tiver interesse também o grupo do Facebook é interessante. E lógico, né, o saudeancestral.com.br, que também está no Instagram, @saudeancestral, e que também está no Facebook, Saúde Ancestral. Então, lá vão encontrar eu, vão encontrar vocês, e vão encontrar mais quase 30 participantes bastante ativos no meio low carb, que estão bastante empenhados em levar informação de qualidade para as pessoas a respeito disso. Então, eu convido todos, quem não conhece ainda a Saúde Ancestral, acessar lá, ver quem são os participantes, ver o material. Tem bastante material disponível para download lá também, bastante material gratuito disponível. Tá certo, Liz. A gente gostaria agora de agradecer você pelo seu tempo, pela entrevista que você deu para a gente sabe até que você se preparou para essa entrevista. Então, muito obrigado mesmo por fazer parte aqui do nosso podcast. Eu que agradeço vocês terem me convidado, fico muito contente de estar aqui com vocês, que são pessoas que eu já acompanhava antes mesmo de eu ter o meu blog e sou fã também de vocês, só tenho a agradecer. Ah, brigadão. E claro, a gente também quer agradecer quem escutou a gente até aqui. Se você escuta nossos podcasts e gosta, deixe uma avaliação 5 estrelas pra gente lá no iTunes, é o melhor jeito de ajudar a gente a crescer e atingir mais pessoas com esse conteúdo semanal que a gente prepara com tanto carinho. A gente se vê num próximo episódio aqui do podcast, que são divulgados todas as segundas-feiras. Um forte abraço do Sr. Tanquinho. Obrigada, para vocês também. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Sr. Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.